tudo bem com vocês? Espero que sim! Sejam muito bem-vindos a mais uma aula. Nós estamos no mês de junho, o mês da festa junina e o mês de São João. E para começar bem a nossa aula, vamos fazer a nossa oração? Tenho 5 dedinhos nessa mão, mais 5 nessa outra mão. Agora vamos juntar as duas para fazer a nossa oração. Meu anjinho, meu amiguinho, me leve sempre ao bom caminho. Ó Jesus, me abençoe. Amém. Vamos agora descobrir que dia é hoje com o nosso calendário. Hoje é quarta-feira, dia 16 do mês de junho e estamos no ano de 2021. Nossa data ficou assim, 16 de junho de 2021. Agora vamos observar como está o tempo hoje. O tempo está ensolarado, com o sol brilhante no céu, nublado, com o céu cheio de nuvens, ou chuvoso. Está chovendo aí? Que bom ter você aqui! Agora vamos estudar! Vamos fazer nossa atividade, turminha. As noites juninas, quer dizer, as noites de São João, crianças, ficam lindas com a luz da fogueira. Desenhe, então, o fogo usando sua criatividade. Pode até fazer uma colagem. Vocês estão vendo aí na figura que tem a madeira, né, para fazer a fogueira. Só tá faltando aqui o quê? O fogo, né? A fogueira é um dos principais símbolos do São João. Todas as famílias fazem uma fogueira na noite de São João. Então, vamos fazer a nossa bem linda. Crianças, caprichem e até amanhã. Tchau!